much more since everyone loves you now. You're like the biggest thing in the world, right? Sure. What do you think? It took like 15 minutes. Just like, okay. Não é bem definido, então não dá pra passar pra você, vamos fazer no começo. A parada é que, pô, ele vai olhar pro draft dele, vai olhar pro nós, eles vão falar, ah, vamos fazer isso aqui no começo, cara. Ah, vamos fazer tal lane, isso aqui. Eles são complicados e leva muito tempo pra eu conseguir analisar eles, e assim que a gente tinha jogado também contra eles nos primeiros, a gente se enfrentou. Pressão no G1, perdeu da forma que perdeu, a gente entrou de boa no G2, independente do que aconteceu no G1, eu acho que é o principal, cara. Tipo, cara, perdemos, mas não acabou não. Não, mas... Subcamplier! Cruz, cara! Da posse! Não vai! Da Cruz, que ela vai, Subcamplier! Again, please. Hello. Again. In the capital, is there anything we can do? Something most likely that hurt. Yep. Okay. Yeah, you're right there. Huh? Okay. Yep. And then you flip over. That's it, because I don't have enough papers. All right, here we go. Action. Ladies and gentlemen, we are here with SGE, a beloved team now, the hottest team at the Major, correct, boys? Viva Brazil! Alright, that's all that matters. Now be truthful. Alright, here we go. 3, 2, 1, boom! Not me! No, that's a universal consensus and not me. Did you break your keyboard, bro? No. No? Rapaziada, tamo junto, vocês estão fazendo bonito pra caralho, estão representando o Brasil, vocês são foda, a gente confia em vocês, muita gente confia em vocês, o trabalho de vocês não é só vocês, mexe com muita gente de Dota, até o Cold que joga só LOL, tava acompanhando também, o Dandy, o Phelps, e nós curtimos muito o jogo de vocês, cara, jogaram com garra, beitado pelo Kingão, que deu, pediu a volta pra Ledger, mano, 4.4k do cara, eu, o Taquinho aqui, ó, 3.4k. 1.2k, sido beitado daquele jeito meio que ele foi. Isso já mostrou já a malícia brasileira, entendeu? Então vocês mandaram demais. Tá legal, a gente tá torcendo pra caralho aqui. É, eu jogo Dota, eu sou ruim pra caralho, eu sou muito louco. Ah, joga menino. Mais ou menos. Só sabe jogar mentira. Mas eu tô torcendo aqui, tamo. É o gênio, parceiro. Pior paciência, ô Cold. Manda uma mensagem aqui pra molecada. Que isso. SG. Fala galera do SG, parabéns aí pelo resultado aí, tamo muito feliz de ver mais um time brasileiro. Isso aí que é o embora, dá uma boa sorte pra vocês aí nessa fase fácil. Então é isso, cara, pensa lá. Tem Tavo, SG tem Tavo. Vai ser difícil falar algumas coisas, mas eu, como o time todo do SG, acho que todo mundo da comunidade Dota, queria agradecer não só a Fallen, mas também o Fê. O Fê pode falar pra gente, que a gente não conhece ele, mas a gente conhece realmente a história do Fê. A gente conhece realmente a história do Fallen. A gente acompanha o CS desde o começo, a gente sabe que o CS chegou onde está agora com a mente de dedicação, todo mundo em conjunto para chegar no mesmo objetivo. Então, de coração a gente realmente agradece todas as mensagens que recebeu da galera desse cara. A gente viu o Taquinho aqui só na Elite, mas o Taquinho, se quiser, a gente dá uma desenrolada para melhorar esse MMR aí, sabe como é, né? A gente ajuda os dois lados. Agradecer também que não só o Fallen ajudou em relação a tá acompanhando, tá ajudando em motivação, ajudou com os periféricos. Hoje em dia a gente já usa o teclado da GA Fallen, é o Peregrino. A gente usa o mousepad e quem sabe, né, só falta o mouse, né, Felazão? Então, quando o mouse chegar, a gente também vai estar utilizando, se for possível. Então a gente realmente agradece não só o investimento, não só a torcida, mas realmente tudo em conjunto. Então, tipo, a gente de coração agradece pelo Fallen e pela comunidade CSGO. Esses caras são grandes, mas nós é ruim, caralho. Eu acho que ontem foi bem especial. A gente realmente jogou pra caralho, todo mundo. Cara, a gente tem que simplesmente não baixar a bola, mas só botar os pés no chão. Acho que uma coisa que o Fer falou ali tá certo, tipo, a gente tem até foda já. Vamos falar a verdade, todo mundo tinha dúvida se a gente tinha como ganhar os caras mesmo, né? A gente sabia que dava, mas ainda tinha que ganhar pra ter certeza. Porque, além do que a gente sabia que a gente era bom demais, mas a gente enfrentou o melhor ontem, né, velho? Ganhamos, velho. Mas hoje a gente enfrenta, sei lá, o melhor de novo, velho. Tomar no cu, né? Assim que é bom, velho. 1, 2, 3, gol! Bora, caralho! Galera, entrar, espera 5 segundos, não desce de cara não, viu? Foca nisso. Quando abrir, fica parado 5 segundos e depois te desce. Ah, é? Vamos, galerinha. Achei eu. Moleque, a porra é nossa! GG, mano! GG, mano! Здесь пожидать, спида просто не хватает, и надо готовить, возможно, Бакстону уже 19 минут, и с такими противниками стоит ли его вообще? Ну, был бы идеально. Против регионка Майта это лучшая операция ситуации. И это может быть в таком случае. Как сейчас это делают? Наши четверки. vamos lá. You're a great player. Why not something for him last game? Nice look for. Блядь, где мой маркер? О, парни. Calma. Não. Tem que. Tá bom, melhorar as condições. Thanks a lot. You're really good. Sua foto? Sure. Миш, ты подписал, нет? Дай. Yes, I can do. Oh my god, sua foto? Tiado? Parceiro, eu sou o cara que aparece no telão, mano. Sou eu que tava segurando lá, reparem. Nice. Tá, eu sou o maluco do telão. Você tava mó excelente, foi filmado. Já tava assim. Maybe next time. Yes. Okay. Thanks. I hope you win not one international game. Very nice. Very cool. Thank you very much for emotions. Fantastic. Thank you very much. Foi tipo um monstro demais, mano. Se ganhar o segundo, todo mundo pagou essa hora, velho. Cara, eu tô hoje no boss step, né? Nada, né, velho? Muito foda, velho. É, ele jogou muito bem, vai se fuder, né? Yeah, good, nice. Oh my god! Yeah! This feeling is really hard. Because so close, so close, so close. You know, I think that the rush fight decided. Yeah, yes. And it was very unfortunate. Yeah, the rush fight. That's the yes. Sure. On 3SG. So 1, 2, 3. SG. SG. Salute? Salute. Salute. Saúde. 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 The same. It's Portuguese. Yeah. Saúde, Portuguese. Saúde. Ah, salute, okay. I think is the Spanish. Okay. Ah, yeah, right. De qualquer maneira, vamos ver o jogo junto. Moleque, parabéns, mano. Não é nóis, hein, caralho. Falou, galera. Deu.